aquela árvore ali, está do lado, e aquela é do lado. Está cheio de glória. Há tantos anos que nós não vimos. Abra mão. Foi ele aberto, não toma nada. Caso ia mexer aí. Tinha a cabeça para trás, a menina. Isso. Vocês podem falar à vontade, pá. Tá bom?
Melhor ou menos para a câmara, não é?
São das marotas. Não.